Olá amigos que acompanham o canal Como Plantar, graça e paz a todos vocês. Bem-vindo meus amigos ao nosso canal. Estou aqui debaixo da nossa estufa e vim mostrar para vocês aqui o prejuízo que nós estávamos tendo. Ó, eu plantei aqui um canteiro de couve e olha como as folhas estão bonitas, mas estavam sendo atacadas, olha aí, ó, por lesma. Olha isso, meus amigos. Toda ruída as folhas aqui embaixo. Então eu resolvi fazer aqui uma limpeza ontem, eu e meu pai, à noite, a partir das 7 horas da noite, que está a nossa cebolinha. E vou mostrar o resultado para vocês. Olha isso, meus amigos. A gente não usa aqui nenhum veneno, né, para combater a lesma. Tem um lesmicida e nós vamos estar comprando. Porém, uma forma mais prática e mais eficiente de você combater é vir a partir das 7 horas da noite com uma lanterna e um espeto de churrasco e caçar ela no meio das suas hortaliças, na sua horta. Então, ontem a nossa caça, nossa limpeza, né, aqui na horta, aqui nesse debaixo desse galpão e no outro, e no canteiro de coentro que nós temos ali, resultou nisso aqui, meus amigos, ó. Olha isso. É meio nojento, mas esse foi o resultado. Só eu, meus amigos, contei ontem à noite 2 espetos, tá? 120 lesma eu catei nos nossos canteiros. Vou mostrar aqui para vocês. Só aqui no nosso coentro eu matei. Nossos coentros estavam sumindo do dia para a noite. Olha aqui nossa área de couve. E aqui o nosso coentro, ó, praticamente estava sumindo. Aí eu plantei até uma cebolinha entre as linhas. E vocês podem ver que está todo falho, né? Todo falho mesmo. E o coentro eu adubei, eu pensei que estava morrendo, né, à toa. Eu digo, rapaz, tem alguma coisa errada. E eu vim aqui, meus amigos, só aqui nesse canteiro de coentro, eu catei 70 lesmas. 70 lesmas de todos os tamanhos, todas as espécies. E ela, quer dizer, não tinha canteiro de coentro, né? Que, olha aí, ó, ficou até o espeto aqui, ó. A formiga está comendo. Então não tinha coentro que resistisse, né? Fora o que meu pai catou, que ele não contou. Nós fizemos 4 espetos, meus amigos, de lesma. E só eu contei 120, fora o que meu pai aí encontrou. Então a gente andou aqui, né? Não encontramos muito, só encontramos mais em cima do coentro. Quer dizer, nós estávamos com medo do coentro, né? Então não precisava ir para lá. Bastava comer aqui o nosso coentro aqui, para ela já estava bom demais, né? Mas, e é mais difícil encontrar lesma nessa área aqui, onde está a couve, porque as folhas ainda estão muito, tá muito fechado, né? Tá muito rente o chão. Pois é, meus amigos. Aí nós catamos aqui, só nesse canteiro, 70. Aí eu fui lá para os galpão e catei mais um tanto de lesma e o resultado foi esse aí, 120 lesma, só eu, fora o que o meu pai catou aí. Mostrar mais para você, para você dizer que não estou mentindo. Eu acho que aqui deve ter umas 400 lesma ou até mais, que só eu foi 120, fora o que o meu pai catou. Então, meus amigos, essa foi a nossa caçada aqui na horta. E a forma mais prática de você estar encontrando e eliminando a lesma é fazendo isso. Olha o que elas estavam fazendo, meus amigos. Nossa couve, olha, acabando, né? Acabando mesmo. Mas estamos resolvendo aí fazer uma caçada hoje novamente, à noite.
E se for preciso, a gente comprar aí o lesmicida, né? Para estar jogando ao redor aqui dos canteiros, para estarmos combatendo um pouco mais aí o ataque da lesma nas nossas hortaliças. Tem várias técnicas aí, né? Eu vou procurar fazer, bora ver se vai ter resultado aí, mas eu confesso para vocês que caçá-la é mais eficiente, viu? Caçá-la é mais eficiente porque você acerta o alvo cheio mesmo. Então, foi isso que eu vim mostrar hoje para vocês aí, no nosso vídeo. Um forte abraço a vocês, Deus abençoe, nós nos vemos no próximo vídeo, se nosso bom Deus assim permitir. Até mais, meus amigos.